Olá, meus amores! Para quem não me conhece, meu nome é Franci, eu sou a pessoa por trás de todos os vídeos aqui do canal. E no dia de hoje eu resolvi trazer um vídeo especial aqui, agradecendo a todos vocês que fizeram do meu ano um ano melhor, tá? Eu sei que 2020 não foi um ano fácil para muita gente, ele foi extremamente cansativo mentalmente, né? Porque passamos por muitos momentos que a gente não sabia o que ia acontecer, como ia se desenvolver, vai trabalhar, não vai trabalhar, os negócios, os comércios vão fechar, não vão fechar e essas coisas todas, esses momentos de muita incerteza. E eu tenho plena convicção de que vocês tornaram o meu ano muito melhor. Queria agradecer a todos que estiveram presente comigo aqui. Espero que no próximo ano a nossa amizade se fortaleça e que a gente consiga estreitar ainda mais os nossos laços, que a gente fique ainda mais próximo. Tô pensando em uma maneira, ainda não sei o que eu posso fazer para ficar mais próxima de vocês, mas eu quero muito isso. E eu espero que o Natal de vocês seja muito bom, tá? Lembrando para manterem ainda o cuidado, porque a gente ainda tá numa pandemia, né? A vacina ainda não foi liberada, vai um tempo até isso acontecer. Se cuidem, tá? Cuidem dos seus, cuidem das suas famílias e espero que 2021 venha com muita saúde para todos nós e que seja livre de corona logo, logo, né? Então agora eu queria agradecer em especial algumas pessoas que deixaram o nome tanto aonde eu postei na comunidade do YouTube e quem me mandou no Instagram. Eu vou deixar umas fotos dos trabalhos que a gente fez no ano rodando aqui enquanto eu vou falando no fundo, tá? Porque muitas de vocês não me mandaram foto de vocês, dos trabalhos de vocês. Então eu vou postar, vou deixar rolando aqui algumas fotos de trabalhos que saíram no canal esse ano e vou citando os nomes de vocês e agradecendo um a um. E sério, mais uma vez, muito obrigada por estarem aqui, tá? Espero que ano que vem a gente fique juntos de novo e que seja um ano bom para todos nós, tá? Então, o meu obrigada especial para a Cássia, que foi uma ótima amiga. Ela teve presente até em alguns momentos difíceis da minha vida esse ano. Obrigadão, Cássia, por estar aqui com a gente. Beijo especial então para Sebastiana, que mora em Brasília, para Diana de Piracicaba, São Paulo, para Thaís Souza de Lauro de Freitas, Bahia, que diz aqui que ama os barrados e já fez vários. Beijo para Maria Antonieta de Guarulhos, São Paulo, para Maria Lúcia de Paraíba, para Gilsandra Lopes de Lima, que mora em Colinas, no Maranhão. Para Lúcia Calcaia, que mora no Ceará. Para Andréia do Nascimento, que também é de Guarulhos, São Paulo, ó, segunda pessoa de Guarulhos aqui. Para Ida Sicarelli, de São Caetano do Sul, São Paulo. Beijão para Maria Célia Quevedo, de Araçoiaba da Serra, interior de São Paulo. Um beijo para Fátima, que não tem Insta, ela diz aqui, mora em Belo Horizonte, Minas Gerais. Beijo para Josiele, de Lages, em Santa Catarina. Para Isildinha Ferreira de Sales, que mora na cidade de São José do Rio Preto, em São Paulo. Para Regina Pérez Pereira, que é de Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Para Darilma, de Franca, São Paulo. Para Gerlane, de Goiás. Para Vera Angelosi, de Joinville, Santa Catarina. Beijo também para Lourdes Gomes Duarte, de Lafayette, Minas Gerais. Para Ellen Chagas, de Catende, Pernambuco. Para Marli Mendes, do Pará. Beijo para Rosana, que é de Recife, no Pernambuco. Para Aline, de Porto Alegre. Olha, uma pessoa do meu estado aqui, do Rio Grande do Sul. Para Maria Alice, que também é uma conterrânea aqui, também é de Porto Alegre. Para Antônia Melina,
que mora em Capistrano, no Ceará. Beijão pra Vera, que é aqui de Uruguaiana, no Rio Grande do Sul. Pra Daniele Alves, que é de Piraquara, no Paraná. Pra Cleonice Fortes. E pra Laodiceia dos Santos, que mora em Bonito, no Mato Grosso do Sul. Ah, e pra Elza Mariano, que é de São Paulo. Beijão a todos vocês.